Produção e apresentação, Cristiane Drux e convidados. Boa tarde, nossos queridos ouvintes do nosso programa Educar para Crescer. Com muita alegria estamos aqui hoje. E hoje em especial, daqui a pouquinho eu vou apresentá-la com mais calma, com a nossa querida Graças. Falaremos aqui sobre o diálogo interreligioso, em homenagem também ao Dia Mundial da Religião, que foi ontem, dia 21. E antes disso, gostaríamos de convidar a todos que participem, que enviem suas perguntas, né, para o telefone fixo 3386-1400, aqui da rádio, ou pelo WhatsApp 98486-7633. E também pelo Facebook, né, que nós estaremos depois respondendo a todas as perguntas de vocês. E para iniciar, como sempre, trouxemos uma leitura do nosso grande, querido, né, benfeitor Emmanuel, na psicografia de Chico Xavier, do livro Fonte Viva. E nós trazemos aqui o capítulo 15, Fraternidade. Nisto, todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Jesus, Evangelho de João, capítulo 13, versículo 35. Desde a vitória de Constantino, que descerrou ao mundo cristão as portas da hegemonia política, temos ensaiado diversas experiências para demonstrar na Terra a nossa condição de discípulos de Jesus. Organizamos concílios célebres, formulamos atrevidas conclusões acerca da natureza de Deus, da alma, do universo e da vida. Incentivamos guerras arrasadoras que implantaram a miséria e o terror naqueles que não podiam crer pelo diapasão da nossa fé. Disputamos o sepulcro do Divino Mestre, brandindo a espada mortífera e ateando o fogo devorador. Criamos comendas e cargos religiosos, distribuindo o veneno e o manejando o punhal. Acendemos fogueiras e erigimos cadafalsos, inventamos suplícios e construímos prisões para quantos discordassem do nosso ponto de vista. Estimulamos insurreições que operaram o embate de irmãos contra irmãos, em nome do Senhor, que testemunhou na cruz o devotamento à humanidade inteira. Edificamos palácios e basílicas, famosos pela suntuosidade e beleza, pretendendo reverenciar-lhe a memória, esquecidos de que ele, em verdade, não possuía uma pedra onde repousar a cabeça. E ainda hoje, alimentamos a separação e a discórdia, erguendo trincheiras de incompreensão e animosidade uns contra os outros nos variados setores da interpretação. Entretanto, a palavra do Cristo é insofismável. Não nos faremos titulares da boa nova simplesmente através das atitudes exteriores. Precisamos sim da cultura que aprimora a inteligência, da justiça que sustenta a ordem, do progresso material que enriquece o trabalho e de assembleias que favoreçam o estudo. No entanto, toda movimentação humana sem a luz do amor pode perder-se nas sombras. Seremos admitidos ao aprendizado do Evangelho, cultivando o reino de Deus que começa na vida íntima. Entendamos assim a fraternidade pura e simples, amparando-nos mutuamente. Fraternidade que trabalha e ajuda,
compreende e perdoa, entre a humildade e o serviço que asseguram a vitória do bem. Atendamo-la onde estivermos, recordando a palavra do Senhor, que afirmou com clareza e segurança: nisto todos conhecerão que sois meus discípulos, se vos amardes uns aos outros. Que lindo, né? Tudo a ver com o nosso tema de hoje, que será o diálogo interreligioso, né? E também, Graça, nós trouxemos aqui dois pequenos textos de Kardec, né? Um da Revista Espírita, de outubro de 1868, que nos diz: o que é perfeitamente certo é que quando todas as religiões reconhecerem que adoram o mesmo Deus, sob diferentes nomes, que lhe concedem os mesmos atributos de soberana bondade e justiça, e que não diferem senão na forma de adoração, os antagonismos religiosos cairão. E é esse resultado que deve conduzir o Espiritismo. Caso aqui está lendo na Revista Espírita, sim, né? Eis como, entendendo a caridade cristã, agora em obras póstumas, compreendendo uma religião que nos prescreve retribuamos o mal com o bem, e com mais forte razão que retribuamos o bem com o bem, nunca, entretanto, compreenderia a que nos prescreve que paguemos o mal com o mal. Essa é de obras póstumas de Allan Kardec. E com essa introdução com os nossos benfeitores espirituais e com o nosso amado codificador, né? Entramos então agora com a sua clareza, com a sua ajuda, com o seu apoio, né? A Graça, Graças do Nascimento, coordenadora do MIR, Movimento Interreligioso do Rio de Janeiro, né, Graça? Seja muito, muito, muito bem-vinda. Olha, é uma alegria estar aqui no programa, principalmente com esse nome, né? Que é alguma coisa assim que chama a gente o tempo todo. Isso. Educar para crescer. Então, é educar mesmo. E educar no sentido de que você está aprimorando o seu espírito. Espírito é uma coisa que existe em tudo quanto é lugar. Existe o espírito do materialismo, existe o espírito do cristianismo. Então, essa questão, né, espiritual é alguma coisa que permeia tudo e todos. O que acontece, né? E o que a gente trabalha no movimento interreligioso do Rio de Janeiro? A gente entende que nós trabalhamos com tradições, porque algumas tradições, elas não têm a formalidade de uma religião com seus dogmas. Na verdade, tem a cultura, né, de suas práticas, de sua relação com o divino. E temos as religiões, onde você tem toda uma estrutura hierárquica muito bem definida, né? E aí, a sua ligação com o divino se faz através de você professar a sua fé, né? E principalmente, ser um exemplo, né, de luz, de um ponto de luz. Nós precisamos entender que nós somos uma rede, né? Nós somos uma rede de pessoas. Porque o gênero aí, uma coisa que está tão atual hoje em dia, né? A gente não usa muito esse termo, a gente usa pessoas, né? E a pessoa também na sua forma de ser. As pessoas têm que entender, né? Quando olha por um espelho, e é bom fazer esse exercício, alguns qualificam isso como uma magia, não. Porque ao olhar no espelho, você está se vendo. Né? E ao se ver, você se tomar consciência de que você é o que é, muitas das coisas que acontecem em termos de fantasia, em termos de ilusão, você gradativamente vai percebendo que você é o que é, né?
a questão da utopia, né? Que a gente tem desde os nossos, desde muito tempo. Era uma ilha para Platão. E nessa ilha, tudo era perfeito. Então, no nosso inconsciente, existe também essa ilha da utopia. Até o dia que você entende que ter utopia, a melhor forma de utopia é não ter utopia, é viver a realidade. Né? Você viver a realidade. E como você vive essa realidade? O ponto básico é o respeito. Tá? Então, ontem foi também o Dia das Religiões, né? Foi instituído. Eu acho que foi, eu não tenho a data certa, mas foi em 1800, por aquela época. E, na verdade, o que, que aconteceu? Era uma proposta, né, das religiões, e era religião naquele momento, trabalharem juntos. A ideia era essa. Porque quando você trabalha junto, você respeita as práticas religiosas. Você pode não adotar aquela prática. Você tem todo esse direito porque não está de acordo com o seu ser. Mas você respeita, né? Você respeita. Então, a ideia sempre foi essa. Mas como nas palavras, nos textos iniciais que foram colocados aqui, a gente viu a beleza, né? Em 1868. Olha só. Então, ali está colocado uma coisa básica, mas básica mesmo, para que a gente consiga alcançar a felicidade. Porque a felicidade é uma coisa que você pode alcançar. É uma coisa, é imaterial, mas você pode ser feliz. Não há necessidade de ser infeliz. Nenhum mestre, nenhuma autoridade religiosa, de fato, incentiva que a pessoa seja infeliz. Não existe. Não, não deveria existir isso. Ou brigas, ou disserções, ou julgamentos, isso, né? A religião, ela nos leva ao Pai. É, sempre. Sempre. É um caminho para nos levar ao Pai ao eterno. Pai eterno. Né? A divindade superior. Existe diferentes... São caminhos, as religiões são diferentes caminhos, mas o destino é um só. É igual a pirâmide, né? Não é? Você tem na pirâmide isso, aquele ponto central. E até ele vão as diversas faces isso, da pirâmide, né? Então, o que a gente coloca, né? Nós temos um mantra, vamos dizer, que é isso, que o Deus Pai e Mãe, de muitos e muitos nomes, nos proteja, nos oriente, nos ilumine para encontrar a felicidade. Né? Não há necessidade, às vezes você vê a necessidade que as pessoas têm de sofrer, porque acha que aquele é o caminho. Isso. É o caminho. E dentro do movimento religioso a gente trabalha isso. O primeiro ponto é o respeito. O respeito. É. Nós trabalhamos juntos. Ouvir, né, a opinião do outro. Isso. E nós trabalhamos junto. Como? Nós não discutimos bases teológicas. Ah, certo. Tá? As bases teológicas é inerente a cada ser. Então, nós também não entramos dentro das... De questões filosóficas da religião. Sim, da religião, como... não. Isso. Como que elas podem interagir. Interagir, não é? Como é que a gente trabalha junto. Como é que a gente trabalha junto. E isso, trabalha junto com que propósito? Esse é o objetivo do MIR, do movimento interreligioso. Isso, isso. Como é que ele foi fundado? Ele nasceu Olha, como? Olha, ele nasceu num dia muito auspicioso, como dizem os indianos, né? Que foi na ECO 92, na vigília bom, da ECO. Né? A ECO 92 ela foi convocada pelo Dalai Lama, uhum, né? E por Dom Helder Câmara. Isso, e teve a presença de vários religiosos, né? Foi em 5 de junho de 1992. Então, ali estava lançado a base. Né, do trabalhar juntos, através da ferramenta do diálogo interreligioso. Olha. Tá? Então, o diálogo interreligioso é uma ferramenta. É uma ferramenta. E, em alguns momentos, a gente, naquele primeiro momento, a gente escapava, começava
a discutir, por exemplo, questões do vegetarianismo, outras questões assim, né? Porque havia uma ânsia. Até que não, alguém fala, não, para, isso daí é na sua tradição. Na minha tradição não é assim. Uhum. E dali a gente foi aprendendo a trabalhar juntos, né? E até brincava, ó, que não é assim, entendeu? Vocês têm um calendário, vocês se encontram como? Nós reunimos toda segunda, terça-feira do mês. Ah, que bacana. Tá? Desde... São várias religiões mesmo. Olha, na verdade, o que que acontece? Você tem momentos, né? Se a gente olhar o histórico, já passaram lá por lá umas 300 tradições. Olha! Tá? E em cada momento você tem um aspecto. No momento atual, qual é o aspecto que a gente tem? Primeiro que a gente, de dezembro até março, a gente faz recesso. Uhum. Nós não temos atividades. Só temos aquelas atividades que fazem parte do nosso calendário, que são grandes encontros, né? Como é um encontro do Dia Nacional de Combate do Combate à Intolerância, em algumas datas do calendário, por exemplo, lua cheia. Então, tem essas datas. E nós, sistematicamente, nos reunimos toda segunda, terça-feira do mês. Certo. E ali é um aprendizado. Então, são 26 anos com essa prática. E, no momento, a gente também está redefinindo, porque a sociedade muda, as características mudam, então você tem que se ajustar ao vocês momento. Vocês dão um apoio legal também às pessoas, porque é um direito constitucional, o direito à liberdade de crença, né? Vocês fazem esse apoio, ou direcionam? Então, como é que a gente trabalha? Nós trabalhamos com as lideranças religiosas, tá? E integramos a CECI, que é o Conselho, Comissão de Combate à Intolerância Religiosa. Nós trabalhamos, temos assento no CECI, no CONEPLI, que é o Conselho pela Promoção da Liberdade Religiosa. Outros conselhos, outros grupos, como o MUDA, Movimento de Umbanda do Amanhã, a CIERJ. Então, como é que a gente trabalha? Nós, que é a federativa aqui do Rio. A federativa aqui do Rio. Uhum. Então, o que que a gente faz? A gente apoia, né, com divulgação e recursos quando a gente tem disponível. Mas é sempre possível a gente, como a gente diz, passa um chapéu e aquelas iniciativas que a gente considera que é relevante como um movimento religioso, a gente segue a cruz. Se a gente estiver bem alinhadinha, né, no espiritual, o horizontal vai correr direitinho, né, na horizontal. Não sobra um tostão. Nossa. Esse tipo de dinheiro, né, é um dinheiro assim, muito rico, porque ele vem na medida certa. O lucro não é o lucro monetário, não é o lucro financeiro, é o lucro das pessoas conseguirem ficar juntas, trabalharem juntas. Então, o movimento, ele não tem CNPJ, né? Foi uma decisão do movimento, por isso ele é um movimento, e ele se redefine de diversos modos. Certo. Então, agora, quando tem algum problema, né, a gente recebe algum tipo de denúncia que a gente recebe, nós conversamos com a CECI, nós conversamos com a CONEPLI, e a gente trabalha junto. A gente tem algumas questões que estão em sigilo de justiça. Certo. E aí a gente não só trabalha, né? Como. Se as pessoas precisarem dessa ajuda, vocês têm o quê? Vocês têm um site? Como é que as pessoas podem procurar por vocês? Olha, nós temos os telefones, né, de combate à intolerância, que é o Disque 100, né? Nós temos também outros, né? Em vários locais que fazem isso. E eu fico devendo essa lista de locais. Tá, porque YouTube, colocamos no Facebook depois. Porque o que eu digo é o seguinte, né? Existe hoje muitos movimentos interreligiosos, mas muitos mesmo. Quando a gente começou lá na ECO 92, existia um ou outro movimento. Uhum. Mas hoje, só aqui no Rio de Janeiro, você tem o movimento religioso de Niterói, você tem o da Zona Oeste, você tem o da Baixada. E o que é? As pessoas procuram se articular, né?
e fazer iniciativas juntas. Certo. Tá? Então, ali tem um objetivo. Importantíssimo, né? É, porque a gente está ligado no propósito do bem. Do bem, isso. Não é? E, graças a Deus, o Brasil é a pátria do Evangelho, porque, apesar dos problemas, nós temos muita tolerância, né? É o país com maior liberdade de religião, né? Poderíamos dizer assim, com a licença da palavra, mas existe... É claro que a gente tem os problemas, né? Não é um paraíso, mas a gente tem uma grande liberdade realmente de religião, de tolerância mesmo, né? É, na verdade... A necessidade desse diálogo, realmente. A necessidade do diálogo é fundamental. É, porque eu estou dizendo assim, temos de Brasil e temos de mundo, né? É, eu acho que o Brasil... Mas é claro que tem os problemas. Eu concordo que é... Eu amo, né? Que o Brasil é a pátria do Evangelho. Do Evangelho. Né? Eu gosto muito dessa sentença. E ela realmente é uma sentença. Agora, o que a gente observa é que essa atitude... de liberdade religiosa, ela é garantida pela Constituição, isso, né? Mas ele é um processo. É um processo, que vem, claro, desde 1500. Sim, claro. O que a gente tem de lutas religiosas por desrespeito, o que a gente tem... É agora que a gente está tomando contato com isso, né? Porque a história oficial é uma. É verdade. Como vai se falando, as coisas vão aparecendo. Não também, é? Né? E muitos estudos, o conhecimento, o estudo. E dentro da própria família, né? Às vezes não tem tolerância dentro da própria família. E nós estamos com esse problema, principalmente com os idosos. Ah, os idosos, por quê? Algumas mães de santo, senhorinhas, hoje com 85, 90 anos, as casas, a casa dela foi ocupada por alguém da família e ela acaba indo para um quartinho. Nossa. E é quase como um cárcere privado, entendeu? E quebram os santos dela. É um problema sério esse negócio de quebrar santo, muito, né? Muito sério. Porque é uma ação... Que é uma ação que não é de amor. É agressiva, violenta, não, né? Não é uma falta de respeito, né? É uma falta de amor. É, de amor. Eu acho que as pessoas, elas podem até achando que só tem um caminho, que é o caminho de Jesus. Muitos usam isso, né? Não existe outro caminho que não Jesus. Isso, com certeza. Mas Jesus é um grande líder religioso, né? Um grande líder religioso, então. Então, eu amo Jesus. Jesus está no meu coração, né? Desde criança que eu fui criada na Igreja Católica, né? E ele nos pede para nos amarmos uns aos outros. Uns aos outros. Passei pelo Espiritismo também, Kardec, onde aprendi, sabe, a beleza que é. Eu tinha muito preconceito sobre esse lado. Quer dizer, eu tenho um caminho espiritual, né, que mostra isso, que é possível você aprender e crescer. Graças. Daqui a pouquinho nós estaremos de volta. Vamos para um rápido intervalo. Daqui a pouquinho estamos aí de novo. Estamos apresentando o programa Educar para Crescer. Produção e apresentação: Cristiane Drux e convidados. Janeiro, 1400 AM. Divaldo Franco no Rio. Vem aí o seminário beneficente com Divaldo Franco, organizado pelo MAP, Movimento de Amor ao Próximo, que será realizado no dia 28 de abril, domingo, de 9 às 13 horas, no Metropolitan Barra da Tijuca. Tema: mediunidade e redenção humana. O nosso maior tribuno, que estará completando 92 anos, explicará as diferenças entre médiuns espíritas, médiuns não espíritas, paranormais, entre outros. Os convites poderão ser adquiridos via internet pelo site map.org.br, Facebook, MAP, _ oficial, nos polos do MAP e nas instituições espíritas credenciadas. E-mail: contato@map.org.br. Informações: 3392-5600 ou 3392-5700, repetindo, 3392-5600 ou 3392-5700.
Se você é participante do Clube da Fraternidade da Rádio Rio de Janeiro e não receber o boleto bancário até o dia 10 de cada mês, para realizar a sua contribuição mensal, entre em contato conosco para que possamos enviar uma segunda via do boleto. Para isso, ligue 0-21-3386-1422 ou envie mensagem para o e-mail clubedafraternidade@radioriodejaneiro.am.br. Lembre-se, não recebendo o boleto bancário, entre em contato para emitirmos a segunda via do boleto e continuarmos juntos na família Rádio Rio de Janeiro. Você gosta de estar atualizado pelas notícias sobre meio ambiente e com isso fazer um mundo mais sustentável? Sabe como e onde podemos descartar melhor o seu lixo ou o seu óleo de cozinha? Aprender a utilizar de forma eficiente os recursos naturais sem desperdício? Ouça aqui na Rádio Rio de Janeiro o programa O Planeta em Transformação. Todas as quartas, às 15h, apresentação de Marcílio Latini, Jorge Pellegrino e Miriam Duran. Notícias sobre as mocidades espíritas, entrevistas bem legais sobre temas da atualidade e muito mais. É o que você tem no programa Espaço Jovem. Na apresentação de Leonardo Pimenta e André Raí. Estamos com você todo domingo, às 16 horas. Anotou? Espaço Jovem, aqui na Rádio Rio de Janeiro, a emissora da fraternidade. Horas e 29 minutos. Voltamos a apresentar o programa Educar para Crescer. Olá, meus amigos, voltamos aqui com a nossa querida Graças Nascimento, falando sobre o diálogo interreligioso. Graças, e o que você acha que são os maiores desafios desse diálogo? Temos muito a trabalhar, né? Olha, nós temos muito, muito, muito mesmo a trabalhar. Por quê? Porque tudo também significa, nas tradições, nas religiões, às vezes uma estrutura de poder consolidada, né? E aí o que que acontece? O ego. E aí, aquilo que deveria ser natural e que a pessoa deveria incentivar, muitas vezes ela usa a teologia do medo. Se não fizer o que eu estou falando, vai acontecer isso, aquilo com você, né? Então, isso é um dos grandes desafios. Então, cada liderança tem que ter a consciência do seu papel e que ela está a serviço de uma causa maior. Olha, ok? Então, esse é um dos principais desafios, né? E outra também é a questão cultural, porque sim, cultura é tudo. E muitas das vezes se destrói a cultura de um povo, né? Pretendendo trocar por um Deus melhor. Isso. E, na verdade, aquela pessoa, ela perde a identidade dela. Então, esse é um dos grandes problemas do Brasil. Se nós pegamos a história do Brasil, todo mundo, é pacífico. Não é verdade. É um povo muito consciente. E muitas batalhas que agora a gente está tomando conhecimento, que não foi revelado pela história oficial, mas sim a história ocultas em termos espiritual, né? Porque nós temos muito trabalho nessa linha. E também a história que não foi contada. É a história dos vencedores, né? E esse povo é um povo muito resiliente. Então, eu acredito que tudo que se planta para o bem, a terra é muito boa.
Tudo eu aquilo que preciso... é feito com amor, não é? É, e eu não preciso ter medo, porque isso. As pessoas estão conscientes. Isso. O esclarecimento é tudo, não é? Olha. Porque sem esclarecimento, você ficar sob o jugo da que vai acontecer isso, que vai acontecer da ameaça ou da culpa, você não sai do lugar. Não, não, você não vive. Você não vive. Eu acho que é importante nesse momento... Esclarecimento é tudo. É por isso importante esse diálogo, essa conversa. E quanto mais a gente conversar, melhor. Isso. Né? Mais você vai entendendo, isso. Mais você vai compreendendo. Compreendendo o outro. E você né? vai sendo o que isso. você quer ser. Graças. Nós estamos na linha com a Ângela. Ângela, você está na linha? Oi, estou na linha. Oi, Ângela. Tudo seja bem, Sheila? Muito bem-vinda, amigos queridos da rádio. Obrigada. Estamos com a Ângela Delou aqui pelo telefone. Ela é a nossa diretora de ações estratégicas do CERJ, Federativa aqui do Rio. Seja bem-vinda, Ângela. É uma alegria ter você aqui com a gente. Obrigada. Eu estou acompanhando aqui o programa. E aproveito, né, para mandar nosso abraço aos ouvintes, aos internautas da Rádio Rio de Janeiro, a você, a Graça, uma alegria enorme. Que bom. Estamos aqui. E o que a doutrina espírita, Ângela, ela nos diz com relação a essa importância desse diálogo entre as religiões? Então, é muito importante a gente lembrar... O nosso codificador, conforme você já comentou, Allan Kardec, que na Constituição do Espiritismo, que está publicado no livro Obras Póstumas, ele fala que a tolerância é fruto da caridade e que constitui a base da doutrina espírita, não é? Então, isso é um dever de todo espírita respeitar todas as crianças. Então, isso é algo que nós precisamos estar, nós espíritas, precisamos estar atentos sempre e respeitar o direito de crer do outro. As atitudes que possam parecer não serem compatíveis com o nosso modo de ser, mas que é o respeito, conforme a Graça até falou, que nós devemos ter em relação... ao outro. Só assim a gente em sociedade vai viver em perfeita harmonia, não é? Sendo tolerante com a opinião alheia, respeitando a opinião alheia, né? Exatamente. No ano passado, Anja, nós tivemos o congresso do Estado do Rio de Janeiro e tivemos, né, Graças participou, né? Uma mesa redonda. Falando exatamente sobre esse diálogo, né? Uhum. Você gostou, né, Graças? Olha, foi maravilhoso. Foi uma vivência, assim, incrível, né? Porque, na verdade, abriu-se um pequeno espaço para que a gente colocasse, né, a história do movimento, eu e mais três pessoas, né? E a gente levou até um susto, porque é um tema que a gente achava que... ainda estava, não era pauta ainda para o Congresso, era uma primeira tentativa. Gente, eu nunca tive uma plateia tão grande como aquela. Tinha em torno de 100 pessoas. Então participativa, não, né? Não, e aquela ânsia de querer saber de como é que podia trabalhar junto, né? Sabe, foi uma coisa assim maravilhosa. Eu não esqueço daquele momento. Foi um momento bom. Muito rico mesmo. Então, esse é um depoimento de coração. Que bom. Hein, Ângela? E o que você acha, assim, em termos desse processo todo de diálogo? E mais que a gente pode fazer, utilizar os meios de comunicação? As redes sociais, né, que hoje em dia se usa tantas redes. São os recursos que nós temos realmente para aproximar as pessoas. Porque tudo aquilo que a gente conhece fica mais fácil. Aquilo que é desconhecido nos assusta, pode nos assustar, não é? Sim. Então, as redes sociais, à medida que vão esclarecendo, trazendo informações e esses encontros, como o Congresso e tantos outros, vão aproximando. É importante que a gente conheça as diferentes tradições, a parte cultural, porque o nosso país é tão rico... culturalmente, nós temos tantas
origens, vamos dizer assim, múltiplas, e isso vai fazendo com que a gente precise realmente conhecer as nossas tradições, respeitar as nossas origens como povo, não é? E lembrando até do Darcy Ribeiro, né? O nosso povo caboclo, e aí nós vamos vendo o que, que os africanos trouxeram, o que, que os indígenas, os europeus, enfim, o que, que todos nós temos de contribuição. E lembrando que a doutrina espírita é uma doutrina progressista, ela é libertadora, a base da doutrina espírita é a educação, mas é a educação do ser, a educação que começa na sua mudança interior, né? Então, a tolerância, ela faz parte da base de mudança do ser humano para ser um ser melhor, né? Conforme você já citou, dentro daquilo que Jesus nos ensinou. Não é verdade? E trazer isso para a evangelização também, que já está sendo feito, né? Essa, a importância desse diálogo também com os jovens, né, Ângela? Sim, a gente teve a oportunidade de participar de, tem, acredito que 2 anos, um dos polos de comércio, o Polo 15. Isso. Eles, lá em Magé, eles organizaram um encontro e convidaram diferentes líderes de diferentes denominações religiosas e os jovens, então, fizeram perguntas para eles. Foi muito interessante a gente perceber a curiosidade que eles demonstraram e, ao mesmo tempo, o respeito, o carinho, né? Foi uma atividade, um evento muito interessante dentro da Comerge, né? Que é a Confraternização de Mocidades Espíritas do Estado do Rio. Uhum. E que nesse ano nós já vamos para o 40º ano da Comerge. Isso, está fazendo aniversário. Então, em todos os momentos, a gente tendo oportunidade, nós precisamos promover essa aproximação, né? Das diferentes crenças. E a criança e o jovem é que realmente estão nessa fase de, né Graça? Eu acho de que principalmente, mudança, né, de visão, né? E eu acho principalmente nesse momento, né, que você tem rupturas, né, que a gente não entende o que está acontecendo, né? E realmente o diálogo com o jovem, que é amanhã, com a criança, com o jovem, né, é fundamental, porque eles vêm com uma outra modo de ver, com uma outra lógica de vida. Parece que o chip deles, o RNA deles já veio preparada para um outro mundo. E muitas das coisas que eles falam para a gente não é malcriação. É porque eles vêm já com uma identidade e nós aprendemos muito com eles. Eu acho que essa preocupação com a juventude, né? Porque aí a juventude você tem pessoas, não tem uma relação com a idade, você tem jovens, né? A juventude perpassa, né? Desde o jovenzinho com até certeza. O jovem lá de 92 anos, né? Sim. Como a gente teve vários líderes, né? De 90 e tantos anos e tudo, que conseguiam dialogar com o jovem, porque o jovem é um novo. E o novo nos amedronta. Isso. Né? Então, se a gente se abre a partir de um diálogo, a partir de uma conversa, nós não vamos conseguir dominá-los. Porque a lógica dele não é da libertação. E as tradições, né, Kardec, todas as coisas que eu já li ao longo da minha vida, ressalta que existe uma criança encantada dentro de cada um. E essa criança encantada, ela vai ser sempre criança. E é isso que a gente tem que recuperar hoje. É o nosso encantamento pela vida e a fé no futuro. Ter esperança. Mesmo que a gente não entenda nada do que está acontecendo, e às vezes você olha lá para o céu, mas eu não estou entendendo, porque céu também é uma construção, né? Eu não estou entendendo nada. Aí, às vezes, eu escuto, não é para entender, é para fazer. Então, vamos fazer, né? E você acha que as instituições religiosas estão preparadas também para esse diálogo? O movimento é uma coisa, mas as instituições em si,
Olha, elas já estão dando esse passo à frente? Eu acredito que não tem jeito. Uhum. Ou dá o passo, ou os nossos filhos, nossos netos vão procurar outro caminho onde eles possam ser compreendidos. Há resistência? Há. E é também um processo natural, porque você também não pode liberar geral, porque você tem bases, né, que precisam ser respeitadas. E algumas coisas é de respeito. Então, realmente tem que pedir muita luz mesmo, para que a gente possa iluminar e, principalmente, ser uma luz, ser portador e irradiar luz por onde a gente passa, através do nosso exemplo, através da nossa esperança. Porque isso daí é um processo de construção de um ser livre. Essa é a grande diferença. Nós estamos num momento que... O trabalho é individual, né? O trabalho começa em cada um. Sim. Porque antigamente a gente pensava que estava tudo fora e procurava fora. E não. A responsabilidade é da casa espírita ou é da instituição religiosa? Era do outro. É do outro. Não, queridinho, não é mais assim. Eles é importante, a né? Não, que não. A tarefa é conjunta. É. Mas a gente precisa mudar a nossa forma de ver. Precisa. Né? Eu acho que o espiritismo, né? Ele faz isso, ele faz isso. Mas algumas vezes a linguagem ainda não está apropriada para essa geração nova. Mas dentro do movimento espírita, eu conheço muitas e muitas iniciativas maravilhosas, onde tem a pessoa que ouve o que eles estão falando, né? E do que eles falam, a gente escuta aquilo que é apropriado, porque há uma diferença entre ouvir isso. E escutar, né? Então, eu acredito muito nesse caminho. Uma coisa também, só estendendo um pouco, que eu gostaria de lembrar e que eu tenho falado sempre agora, é que se você fizer um histórico, né, começa por você. Você é um ponto hoje. Em vez de ir para frente, vai para trás. Vê quem é você. Você veio de um pai e uma mãe. O seu pai e mãe vieram de outro pai e mãe. Você é um pontinho nessa rede, né, mundial de pessoas. Se você considerar que você é a décima e você vai olhar 9 atrás, sabe quantos pontos te permitiram estar aqui hoje? E qual é a sua responsabilidade? 2048. 2048. Essa é a sua rede de antepassados. Nossa! Que perfazendo um tempo muito grande em termos de culturas. Então, é preciso que a gente tenha consciência que nós somos responsáveis por esse legado e que nós somos portadores da luz. E como portadores da luz, nós temos que ter muita força, muita coragem para vencer os desafios, porque dá para vencer. É verdade. Eu não tenho dúvida disso. E, Ângela, o Evangelho tem essa função integradora, né, Ângela? Sem dúvida. Quando a gente ouve, às vezes, o Padre Francisco, o Divaldo, diferentes líderes, né, de diversas religiões, nós estamos vendo que a base está no amor, nos ensinamentos de Jesus, e que isso é que deve ser o grande elo que vai nos unir e derrubar essas muralhas, né, que nos separam. Então, à medida que a gente vai buscando efetivamente se conhecer e se autoanalisar, e que você vai conseguindo vencer essas barreiras e vai ver que o objetivo de todos é o mesmo. É conviver numa sociedade mais fraterna, mais generosa, numa sociedade mais tolerante, onde todos vão ganhar. Porque se nós conseguirmos abranger, ampliar, né, essa rede de integração, de fraternidade, a vida vai ficar muito mais fácil. E com os desafios que nós estamos enfrentando na atualidade, a nossa sobrevivência do planeta, da sociedade, da humanidade, depende muito disso, né? Da nossa mudança em relação ao próximo, em relação à comunidade onde nós vivemos, em relação aos núcleos
desde os menores, né, nossos núcleos familiares, no trabalho, na escola, enfim, e na vizinhança, e a gente ia ampliando. Então, esse tipo de encontro, de evento, de lembrança, de programa, onde a gente busque aproximar as pessoas que têm, que professam diferentes religiões, mas que têm essa vontade de unir e de crescer, é fundamental. Muito bom a gente estar discutindo isso, né? E o CERJ, através da área de relações externas, que o Adriano é o nosso diretor, isso, tem buscado atender, né, a essa necessidade e a essa demanda. E lembrando, né, Ângela, que não é o caso de discutir as religiões. A gente aceita, nós aceitamos todas as religiões. A questão é como convivermos em conjunto, né? Exatamente. Não há uma intenção de se discutir a religião, os pontos da religião, né? É a religiosidade que está presente isso, em nós, não é? Para que a gente possa entender essa religiosidade como a parte mais íntima do ser, né? A fraternidade, generosidade, os valores humanos fundamentais para uma convivência harmônica na sociedade. Exatamente. E Graças, o que você gostaria de deixar como assim uma mensagem de reflexão para os nossos ouvintes? Ou até mesmo alguma dica de livro, você teria algum? Você lê um texto, um mantra, né? É. Na verdade, a gente tem um mantra, que é o Gayatri, né? E esse mantra, ele tem, mas ele não está querendo aparecer. Então, estava agorinha aqui. É, estava agorinha aqui. Então, acontece disso, né? A gente tem sempre alguma coisa que a gente planeja e, na verdade, não aparece. Mas, então, a gente vai... Vou falar uma coisa que me tocou muito. Eu estava meio desesperançado, né? Porque a gente fica, né? Nós somos humanos, temos a nossa dimensão humana. E, através das mensagens que vêm, porque vem muita coisa, né? E você tem que selecionar aquilo que realmente bate com o seu coração, né? Ou seja, você tem toda uma parte de conhecimento, mas o conhecimento, só por ele só, não é sabedoria. Então, sabedoria é alguma coisa que você curte, que você realmente alimenta e contribui, né? Então, como eu não estou achando, eu vou dizer o seguinte, o que modificou muito no dia 2 de outubro de 2018. E quando a lagarta pensou ser o seu fim, que seu fim tinha chegado, se transformou em borboleta. Tá? Então, é essa a mensagem. Porque os tempos são muito difíceis. Muito Sim. difíceis mesmo. A gente manter valores, manter nossa família dentro de valores, a nossa tradição, o nosso grupo, a nossa família, é muito difícil. Confunde muito. Então, é isso. E quando a lagarta pensou que o seu fim tinha chegado, se transformou em borboleta. Ai, que lindo. Isso foi no dia 2 de dezembro de 2018. Olha. Tá bom? Compartilho com vocês. E, Ângela, e você? O que você gostaria de deixar como mensagem de reflexão? Até mesmo também, Ângela, para as pessoas que não têm religião, né? É verdade. Porque tem pessoas que não têm religião e que usam, às vezes, de ironia, de brincadeira, né? Dentro da família. O que você nos diz, Ângela? É verdade. A questão da ironia, Joana de Ângeles faz uma análise da ironia e ela fala como sendo, vamos dizer assim, denota uma certa covardia, porque você, não sabendo ainda lidar com aquela diferença, você se utiliza de ironia, como Exatamente. Também a diferença é algo muito sério, né? O que a Graça trouxe é extremamente interessante. E é uma lembrança maravilhosa, né? Que nós não fomos criadas para rastejar, mas para alçar voos, né? Então, nessa Semana Nacional do Combate à Intolerância Religiosa, que a gente possa lembrar sempre, divulgar nas redes sociais
para que outros venham se unir a essa proposta. E a Rádio Rio de Janeiro é um grande convite, porque pessoas de diferentes religiões, ou até sem religiões, nós sabemos que são ouvintes e internautas da Rádio isso Rio de Janeiro. Mesmo, né? Isso mesmo. Então, isso é uma proposta universal para a fraternidade, ouvir a rádio, divulgar a rádio e nos unirmos nessa jornada de combate à intolerância religiosa. Qualquer tipo de intolerância, né? Sim. Agora mesmo passamos por esse período da política tão triste, em que a gente vê pessoas aí, até mesmo brigas dentro de família. Então, isso, intolerância briga ruim terríveis, em tudo, né? Terríveis, né? É tudo está vinculado, na verdade, ao orgulho, né, Ângela? Sem dúvida. Então, é uma necessidade mesmo, né, do autoconhecimento, de uma reforma íntima, da gente se posicionar, porque aquele que mais vai lucrar com isso é quem promove a sua autolibertação, né? Uhum. Então, essa é a grande questão, e a gente ter a coragem de se libertar dessas amarras, dessas algemas, e a gente alçar voos para ser borboleta, né? Parar de rastejar, igual lagartinha. E essa tolerância no todo, né? É na religião, sim, é na exato. Política, no futebol, qualquer assunto. Porque faz lembrar, vem agora aqui o mestre dizendo, né? Bem-aventurados os pacíficos, né? Então, bem-aventurados os mansos de espírito. Isso tudo é ter tolerância, ter indulgência com o outro, paciência, com a gente mesmo, com o nosso próximo, né? Porque discussões acaloradas, cada um tem a sua forma de pensar. Tolerar é uma atitude consciente, que você pode trabalhar isso em você, né? É uma atitude humana, onde você vai se libertando, vai ampliando o seu nível de compreensão em relação as ideias do outro, sem nenhuma restrição. Você não pensa igual, mas você respeita, né? É o exercício da humildade que Jesus tanto fala, sim, né? Bem-aventurados os humildes, porque não somos os donos da verdade, não é mesmo? Com certeza. Lembrando do Abraham Lincoln, né? Do querido presidente dos Estados Unidos, não concordo com uma palavra do que dizes, mas defenderei até o fim o direito de dizê-la. Então, são grandes seres, né? São grandes seres que vieram até a gente para conduzir a gente para outros caminhos e outras visões, né? Ângela, estamos indo aqui para o finalzinho. Gostaríamos de agradecer muito a presença de vocês. Graças também. Sim. Graças, depois vai deixar o telefone, né? Ah, sim, eu vou passar. As pessoas que quiserem entrar em contato. A gente deixa no site do Sérgio também e da Rádio Rio de Janeiro. Tá bom. Viu, Ângela? Pode dar o seu tchau. Dá tempo. Ângela? Oi, dá tempo de dar o seu tchau. Ah, sim. Obrigada pela oportunidade, um abraço a todos e parabéns pelo programa. Obrigada, viu? Pela sua presença. Obrigada a todos, amigos, ouvintes. Até a próxima. Tchau. Tchau. A Rádio Rio de Janeiro apresentou o programa Educar para Crescer. Produção e apresentação, Cristiane Drux. Rádio Rio de Janeiro.